firmamento, tenho o controle do tempo, dou a direção ao vento e diga ao mar: daqui você não vai passar. Sou eu que mando o céu, derrama chuva, mando o dilúvio e a terra inunda, pois tenho em minhas mãos todo o poder. Sou eu quem abre porta, fecha a porta, abre cova, fecha a cova, põe na prova, tira a prova e faço ressuscitar. Eu mando e por ninguém sou mandado. Sou eu quem quebra a lança e corta os laços para o meu povo livrar. Arma é usada pra tentar
A graça, a cura, a graça, eu sou.
Thank you.
convidá-los a lermos um texto da palavra de Deus. No livro de 1 Samuel, capítulo 1, primeiro livro de Samuel, capítulo 1, diz-nos assim a palavra do Senhor: houve um homem de Ramataim Zofim, da região montanhosa de Efraim, cujo nome era Eucana, filho de Jeroão, filho de Eliú, filho de Tou, filho de Zufi, efraimita. Tinha ele duas mulheres, uma se chamava Ana e a outra Penina. Penina tinha filhos, Ana, porém, não os tinha. Este homem subia da casa, da sua cidade, de ano em ano, a adorar e a sacrificar ao Senhor dos exércitos em Siló. Estavam ali os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias, como sacerdotes do Senhor. No dia em que Eucana oferecia o seu sacrifício, dava ele porção destes a Penina, sua mulher, e a todos os seus filhos e filhas. A Ana, porém, dava porção dupla, porque ele amava, ainda mesmo que o Senhor houvesse deixado estéril. A sua rival a provocava excessivamente para irritar, porquanto o Senhor lhe havia cerrado a madre. Assim o fazia ele de ano em ano, e todas as vezes que Ana subia à casa do Senhor, a outra a irritava pelo que chorava e não comia. Eucana, seu marido, lhe disse: Ana, por que choras e por que não comes? E por que estás de coração triste? Não te sou eu melhor do que 10 filhos? Meus queridos, todos nós conhecemos muito bem a história deste homem, por nome Eucana. A Bíblia diz que ele tinha duas mulheres, como no texto claro está. Uma se chamava Ana e a outra Penina. A Bíblia diz que Penina tinha filhos, Ana não os tinha. Mas todos os anos esse homem organizava sua casa para subir a Siló, para sacrificar, para adorar ao nome do Senhor. Ana, porém, se encontrava incomodada, entristecida, porque não tinha filhos, diz a Bíblia Sagrada. A Bíblia diz que Eucana dava a parte do sacrifício a Penina e aos seus filhos, porém a Ana, diz a Bíblia, ele dava a parte excelente do sacrifício. Mas ainda assim, diz a Bíblia, que era insuficiente para alegrar o coração de Ana, porque Ana não tinha filhos, e mesmo Eucana, sendo para ela melhor do que 10 filhos, Ana não conseguia ter o coração agradecido ou alegre naquele momento. A Bíblia diz que depois, no versículo 9 do capítulo 1, após terem comido e bebido em Siló, estando ali o sacerdote assentado numa cadeira junto a um pilar do templo do Senhor, levantou-se Ana e com amargura de alma orou ao Senhor e chorou abundantemente. Versículo de número 11. E fez um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva, e de mim te lembrares, e da tua serva te não esqueceres, e lhe deres um filho varão, ao Senhor darei todos os dias, ou por todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Naquele dia, Ana, depois de estar alimentada, ela vai para o altar,
e vai buscar a presença do Senhor. E ela faz um voto naquele dia. O voto dela foi da seguinte forma: se o Senhor me der um filho varão, eu te darei ele todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Por mais que o texto, no capítulo 1, a partir do verso 1, aponte Eucana como efraimita, Eucana não pertence à tribo de Efraim. Eucana pertence à tribo de Levi. E Ana está fazendo um voto ao Senhor. Era muito normal ver um levita morando nos territórios ou nas terras de uma outra tribo. Por quê? Porque os levitas não tinham terra. E era muito normal ver um levita morando nos termos de outra tribo. E por mais que a Bíblia chame Eucana aqui de efraimita, Eucana não é da tribo de Efraim. Eucana pertence à tribo de Levi. Portanto, é consagrado ao Senhor. E essa mulher inteligentemente está nos pés do Senhor naquele dia, dizendo ao Senhor: Senhor, se o Senhor me der um filho varão, eu te darei todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Ana sabia, de fato, que aquilo que fosse gerado dentro do seu ventre não pertencia a ela, era realmente de Deus. E aí você me pergunta: mas Penina não teve outros filhos e poderia pertencer a Deus? Sim, mas isso é uma questão de reconhecimento. Ana sabia que se ela tivesse um filho, certamente a ela não pertenceria. Por quê? Porque o seu marido é um levita, e levita é consagrado ao Senhor, pertence a Deus, assim como o filho que dele fosse gerado. E aí está essa mulher no altar de Deus, buscando a presença do Senhor. A verdade é que Ana, naquele dia, ela se demorou na oração. E em demorando-se na oração, o sacerdote que ali estava, olhando para ela, disse: até quando não apartas de ti este vinho? E Ana, olhando o sacerdote naquele momento, ela disse: não tenhas, pois, a tua serva por filha de Belial, pois é da multidão dos meus desgostos que eu tenho me derramado na presença do Senhor. Escute isso que eu vou dizer-vos. Até antes da lei, e na lei, existiam ofertas conhecidas como oferta de libação. O que é uma oferta de libação? É uma oferta derramada ao Senhor. Essa é uma oferta de libação. Então, existia a oferta de vinho, onde o ofertante chegava na presença do Senhor e derramava o vinho no chão, na terra. E era uma espécie de culto. Deus recebia aquele culto. Era conhecido como uma oferta de libação. Então, existia a oferta de libação por meio do vinho. Oferta de libação por meio do azeite. Vocês lembram no capítulo 35 do Gênesis, quando Deus se faz parecer a Jacó, quando Deus se revela a Jacó no capítulo 35 do Gênesis, Jacó se levanta do sonho que teve com Deus e ele pega uma pedra e o azeite que ele tinha para a sua viagem, ele ingeriu, ou seja, derramou sobre a pedra. E disse: certamente aqui é um lugar onde Deus habita. Aquilo foi uma prestação de culto, foi uma obra de libação, uma oferta de libação ao Senhor dos Exércitos. E existe a oferta de água. E a oferta de água só era recebida pelo Senhor em tempos de escassez. Só em tempos de escassez, Deus recebia de ofertantes oferta de água, conhecidas como oferta de libação. Vocês lembram que Elias no Carmelo, Elias está no Carmelo e ali ele convoca os profetas de Baal, os profetas de Assera.
para estarem diante do Senhor, e eles reparam o altar, e eles clamam ao seu Deus, até por meio-dia o seu Deus não lhe responde. Logo em seguida, Elias repara o altar, e depois que repara o altar, manda pegar 3 medidas de água e derrama sobre o altar. E só depois disso, Elias ora a Deus, e Deus responde. Não existe como se explicar isso que aconteceu no Monte Carmelo. O que na verdade aconteceu foi uma oferta de Elias sobre o sacrifício. Sacrifícios versus oferta. E Deus responde para a glória do nome dele. Elias apresentou não só um sacrifício naquele dia, Elias apresentou diante de Deus uma oferta e Deus recebeu. É por isso que é importante, por parte dos crentes, por parte daqueles que adoram e que buscam o nome do Senhor, estarem no culto, mas também ofertarem no culto, porque você está no culto é um sacrifício, a sua oferta é uma oferta a Deus. E lá está essa mulher orando e buscando ao Senhor, e ela diz uma coisa importantíssima: eu não estou embriagada. É da multidão dos meus desgostos que eu tenho me derramado na presença do Senhor. Ana, naquele dia, ela derramou a sua alma na presença de Deus. É por isso que o sacerdote não entendeu, porque não existe homem para entender esse modelo de culto. Não existe um homem que possa entender esse modelo de culto aqui. É por isso que é procurado um nome para dar o culto de Ana, porque não se entende esse culto. É um culto em que Ana derramou na presença de Deus a sua alma. Ana, na verdade, ofertou a sua alma ao Senhor. Todas as vezes que um crente vem para o altar de Deus e oferta a sua alma a Deus, ele pode ter certeza que Deus se levanta e abençoa a sua vida de forma poderosa para a glória do nome do Senhor. Foi isso que ela fez. Ela ofertou a sua alma. E eu digo, nas minhas palavras, que esse foi o primeiro culto do Velho Testamento em espírito e em verdade, em que o ofertante chega na presença de Deus e oferta a sua alma a Deus. E na proporção que ela oferta a sua alma a Deus e levanta e diz: não tenha, pois, a tua serva por filha de Belial, pois é da multidão dos meus desgostos que eu tenho me derramado até agora na presença do Senhor. O sacerdote olha para ela e disse: vá em paz. E o Deus de Israel, oh glória, te conceda o desejo do teu coração, bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, você entende isso? O culto tem um valor especial para Deus, mas quando esses que dão o culto a Ele conseguem derramar sua alma na presença do Senhor. E a Bíblia diz que depois da palavra do sacerdote, Ana se levantou, o seu semblante não é mais triste. Ana já está com o semblante alegre, eles vão embora, bendito seja o nome do Senhor. E ela sai debaixo de uma palavra de vitória por parte do sacerdote. E quando eles chegam na cidade onde eles moram, Deus visitou Ana e concretizou a promessa. Ana engravidou, bendito seja o nome do Senhor. No ano seguinte, Samuel, ou melhor, Eucana sobe para sacrificar o Senhor. Ana não subiu. Ana estava amamentando Samuel. E depois que Ana termina de amamentar o menino, ela sobe para sacrificar o Senhor e leva a sua oferta com ela. Quando ela chega no altar novamente, ela olha para o sacerdote e diz: eu sou aquela mulher atribulada que orava ao Senhor neste lugar. E aqui está o menino,
Eu tenho ele por devolvido ao Senhor. E ela entrega o menino ao Senhor, porque ela sabia que aquele menino não pertencia a ela. E que coisa boa na vida de um crente é quando ele sabe que aquilo que ele tem não pertence a ele, pertence a Deus. Aleluia! Glória a Deus, bendito seja o nome do Senhor. E aí a Bíblia diz que Ana devolve o menino ao Senhor e nada mais pode fazer. O menino está entregue ao Senhor. E ela não viu mais o menino. Mas todos os anos, Ana tecia uma túnica e levava para Samuel, e Samuel ministrava no altar de Deus vestido nesta túnica. Isso aqui traz uma revelação para nós. Por quê? Porque existem muitos da nossa família que estão fora do nosso olhar. Estão fora da nossa visão, nós não conseguimos enxergá-los. Mas nós podemos tecer túnicas espirituais por meio da oração, para guardar aqueles a quem pertence a cada um de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Eu não sei onde o seu filho está nesta hora. Eu não sei onde ele está, onde ela está nesta hora, talvez longe do seu alcance, longe da sua visão, mas prepare nesta noite túnicas espirituais para cobrir o seu filho por meio da oração, e eu profetizo que a boa mão do Senhor vai estar sobre ele, e aonde ele estiver, a mão do Deus Todo-Poderoso irá guardá-lo para a glória do nome do Senhor. Aleluia. Quando Ana tem um menino por devolvido, e todos os anos Ana sobe para sacrificar o Senhor, para adorar o Senhor, ele olha para Eucana e fala a seguinte palavra: Deus te conceda mais filhos desta mulher, em lugar do que ela devolveu ao Senhor. E a Bíblia diz claramente que Ana depois disse, teve filhas e filhas, porque ninguém dá a Deus, a Deus só se empresta. E ela teve filhos e filhas. Deus devolveu muito mais do que o que ela a ele entregou. Aleluia. Se você nessa noite estiver disposto a entregar o seu culto a Deus por meio da sua alma, derramando ela na presença do Senhor, você pode ter certeza nesta noite, Deus vai se levantar ao teu favor e vai abençoar a tua casa, vai abençoar a tua vida de forma especial. Digo-lhes mais, debaixo do poder que é no nome de Jesus Cristo de Nazaré, a tua causa não está perdida, não. Deus tem o controle de tudo, a tua vida, a tua família, os teus filhos, tudo que você tem está nas mãos de Deus, e a última palavra quem tem é Ele. E se eu fosse você nesta noite, já estava me derramando na presença do Senhor, porque tem coisa boa de Deus chegando para a tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Tem coisa boa de Deus chegando para a tua vida, bendito seja o nome do Senhor. Tem coisa boa de Deus chegando para a tua vida. Deus vai te surpreender nesses dias. A boa mão de Deus vai estar sobre a tua casa de uma forma especial. Deus vai trazer livramento, Deus vai trazer libertação, Deus vai fazer coisas grandes na tua casa, porque Ele é grande. Oh, aleluia! Glória a Deus.
Olhe para esse irmão que está do seu lado e diga: Deus já está trabalhando nesta noite. Deus já está trabalhando nesta noite. Deus já está trabalhando nesta noite. Bendito seja o nome do Senhor. Deus já está trabalhando ao teu favor nesta noite. Deus vai mudar a tua história. Creia nisso. Bendito seja o nome do Senhor. Deus vai trazer alegria para a tua vida. Fique de pé nesta noite adorando o nome de Jesus. Tem coisa boa de Deus chegando na tua casa, serva de Deus, servo de Deus. Aleluia. Deus vai visitar a tua casa nesta noite, os teus filhos, e vai te abençoar de forma especial. Amém? Enquanto isso, veja do seu lado se tem alguém que quer aceitar Jesus como Salvador. Pode cantar. Se tem alguém nesta noite que quer receber Cristo como seu Salvador, se tiver, venha em nome do Senhor Jesus. A tua palavra escondi, guardada no meu coração, pra eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi, minhas vestes no sangue lavei. Assim